Agora o nosso segundo desafio. Olha só, esse túnel aqui que a gente vai entrar, ele não tem iluminação nenhuma. Faz parte de uma sequência de túneis que interligam esses viadutos. O que que acontece? A gente tem duas opções, ou ligar uma lanterna, a luz da câmera e fazer a caminhada, enfim, como se fosse um túnel qualquer. E a outra opção é não utilizar luz nenhuma. Sabe a sensação de escuridão total, não enxergar um palmo na frente do nariz? Pois então, é isso que a gente vai experimentar agora. Vamos ver até onde vai a luz natural. Olha só, ali na frente já dá para enxergar pouca coisa. O túnel é realmente bastante longo, tem que tomar cuidado. No meio dos trilhos, bastante pedra, pedra solta, tem que tomar cuidado para não virar o pé. Tomar cuidado para o trem não vir. Se a gente vê a luz, tem que sair para o lado, né, aqui do túnel. Nem 50 metros, a escuridão já começa a tomar conta. A sensação é bem interessante. Partiu, cachoeira? Ó, vem, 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 vem. Olha lá, ó, daqui já dá pra ver, ó. Lá, ó. Vocês sabem, né? É chamada janelão justamente por isso. É como se fosse uma espécie de janela no meio dos túneis. Vamos ver se é bonito. Que bela luz no fim do túnel, hein? Merecendo um banho. Obrigada. Terceira e última parte do nosso desafio aqui em Vespasiano Corrêa. Já estou com o cabelo preso, porque a parada agora exige capacete e equipamento de segurança. Bora para o rapel mais alto do Brasil. O que que eu tenho que fazer aqui? Lugar, vou passar uma perna aqui. Vamos lá. Vou passar outra. Pode prender bem, né? Melhor apertado do que frouxo. Além do Thiago tá registrando o início da minha descida aqui, a gente vai estar também com uma câmera. E olha só que legal, ele também vai fazer rapel. Então a gente vai poder filmar um ao outro nessa descida. Espero não ser necessário filmar o meu fiasco. O que que é mais difícil? É difícil a saída aqui. Procurar não olhar diretamente para baixo. Vai olhando o horizonte assim, fica prestando bem atenção no que eu falo, vai indo de boa, até fica suspenso. Depois que eu suspenso, bem tranquilo, show de bola e vai treinar. Então tá, e força? Precisa fazer muita força? Aqui, devido a toda essa altura, vai ter que fazer uma certa força aqui até um certo ponto. Depois daí vai diminuindo o peso abaixo, ele tira a corda, aí começa a descer de boa. Galera, vou tirar o microfone aqui, vai dar uma mudança no nosso áudio. Posso descer com o microfone. Então a gente vai desligar, poder tirar ele. Vocês vão me ouvir um pouquinho assim. Só espero não gritar. Eu seguro na muleta. Tu tá me segurando. Tu já tá preso, tu já tá na corda. Tu vai sair já. Tô suspeito. É, a saída aqui é mais tensa, vai ficar suspenso depois. Peraí, só um pouquinho que eu tô com medo, tá? Pra esperar só um pouquinho. Respira. Agora começa a caminhar. Vamos ter que respirar, esperar ele entrar pra baixo. Outro. Caminha mais um pouquinho. E se eu resbalar?
Não, se caminhar de pouco, tu vai levar. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Tá quase. Aí pode dobrar o joelho e pode tirar. Pode tirar só. Que delícia. Tem que mostrar isso aí, ó. Oh. Olha como fica ali, ó. Enquanto a Natasha vai tirando aqui nosso equipamento de segurança, eu quero contar pra vocês que a descida foi sensacional, é muito gostoso, é muito tranquilo. Dá aquele receio, né? Será que eu vou conseguir segurar o corda, o peso do corpo? Não vou mentir, cansa. Faz um exercíciozinho, né, de braço, de... tem que ter um pouco de controle. Mas é muito tranquilo, bem mais tranquilo que o bungee jump. A única coisa é que quando você chega aqui embaixo, por causa da cadeirinha, por ter uma altura tão grande e ser descido devagarinho, a perna tá dormindo, né? Então me viu sentada aqui, é por isso, formigando. Mas ó, sensacional, todo mundo convidado, garanto que quem gosta de adrenalina ou de pelo menos curtir boas paisagens, não vai se arrepender.